Sorteio das quartas de final da Copa do Brasil 2024. Esse é o assunto do vídeo, então vamos lá. Salve, salve, sejam todos bem-vindos. Aqui quem fala é o Júnior. Já deixa o like, já se inscreva e vamos lá. Então, galera, fizemos já um vídeo falando, né, desse sorteio que vai acontecer amanhã, dia 20, terça-feira, às 3 horas da tarde, horário de Brasília. Ok? Já fizemos um vídeo e lá eu fiz uma simulação no PES 2021 para ver aí se a gente acerta. Só que aqui, lá eu fiz a simulação automática. Aqui não. Nesse vídeo eu vou falar a minha opinião. Vou tentar aí acertar pelo menos uns dois desses quatro confrontos dessas quartas de final. Beleza? Então, direto ao assunto, vamos lá. Lembrando que nesse sorteio de amanhã já vai ficar definido o chaveamento. Ok? Os times já vai saber, ó, passou para a semifinal, já vai saber qual time que vai enfrentar, ok? Vai ser assim o sorteio amanhã. O chaveamento da semifinal já vai ficar definido. Semifinal não tem sorteio. Então vamos lá. Do lado esquerdo aí, vai ter Flamengo contra Atlético Mineiro e São Paulo contra o Bahia. Então, quem vencer de Flamengo e Atlético Mineiro vai enfrentar na semifinal quem vencer de São Paulo e Bahia. Então, por exemplo aí, Flamengo elimina o Atlético Mineiro, São Paulo elimina o Bahia, semifinal, São Paulo e Flamengo. Do outro lado, vai ter Corinthians e Juventude e Vasco contra o Atlético Paranaense. Então, o vencedor do confronto entre Corinthians e Juventude vai enfrentar na semifinal o vencedor do confronto entre Vasco e Atlético Paranaense. Então, digamos aí que o Corinthians elimina o Juventude e o Vasco elimina o Atlético Paranaense, semifinal, Corinthians e Vasco da Gama. Esses são meus palpites, são aí os quatro jogos. É claro, é só palpite, galera, mas vamos ver aí, né, quantos desses eu acerto ou se erro todos, né? Vamos ver aí, o sorteio é amanhã, às 3 horas da tarde, horário de Brasília, na sede da CBF. Beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu. Nesse caso, é muito mais demérito do batedor do que mérito do goleiro que fez a defesa. Atenção, se fizer agora, acabou. Atenção, se fizer agora, acabou. O goleiro sacou direitinho o que tinha de fazer e foi muito bem.